Parece que tá suave. Sim, cuida daí. Partiu é field depois, né? Tranquilo. Tranquilo. Cola ali no muro, cola ali no muro. Vamos dar uma sondada. Cop dead. Aparentemente tá tranquilo aqui. Alojamento tá aberto, As gente. casinhas, os alojamentos estão todos abertos. Um tá aberto, não vê o outro. Põe arma em punho aí. Eu que já tá. Joga aí. Caveira. Opa, tô vendo a fogueira ali, galera. Opa, tem opa. Dois, tem dois, tem dois. Calma, não atira não, atira não, atira não. Vamos render os caras, vamos render os caras. Calma aí, dá um tempo, dá um tempo. Vamos ver o que eles estão arrumando. Peraí, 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 que eu tô com... Acho que eles estão cozinhando tô ali, com cara. Scope, eu tô com scope aqui, vou ver se eles têm arma, peraí. Dá um zoom lá, dá um zoom. Acho que tá armado, velho, tá armado. Tão brincando na fogueira. Avança ali, avança ali, vamos tentar render, vamos tentar render. Tá lá. Eu vou na posição da árvore. Eu vou colar daqui. Vai de boa, vai de boa, vai devagar. Quando chegar perto, aí, a gente galera. Bateu. Mãos ao alto. Levanta de boi, levanta de boi. Mãos ao alto aí, mãos ao alto. Levanta de boi, levanta de boi. Rendido, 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 rendido. Puta, correu, correu, correu. Só atira. Só atira pra assustar, só atira calma pra aí, assustar. Calma aí, calma aí. Tá dentro da prisão, tá dentro da prisão. Só atira pra assustar, só. Tem granada aí, tem granada? Vamos render os caras, vamos render. Calma aí, deixa eu tentar pegar esse primeiro. Caralho, tem inimigo, filho da puta. Não mata não, vamos zoar os caras. Só tira pra assustar. Tá na meu porta, tem um tá na aí. Porta, tem um na porta. Tá todo de preto. Se rende aí. Tá full loot, full loot, full loot. Se rende aí, de boa, cara. Rendido, rendido, para. Rendido, rendido. Não mata não, tira pra assustar, eles cara. Eles tão trocando ideia, eles tão trocando ideia, meu boss. Cadê o delegado? Cadê o delegado agora? Tem que pegar, agora. Hoje eu quero zoar. E aí, fica de boa, hein? Vou jogar granada. Não corre não, não corre não. Para aí, caralho, para aí. Caralho, joguei, joguei, joguei. Não mata os caras não, caralho. Puta que pariu. Puta que pariu. Cadê os caras, cadê os caras? Vai passar, vai passar. Vai passar, vai passar. Vai passar, vai passar. Tô aqui, não por trás aqui. Traz a lixeira, tem um ali. Traz a lixeira. Nossa, velho, filha da puta, nossa. Que lag. Se rende de boa aí, molecada. Não descarregou, mano. Bora, bora, avança, cadê avança. Cadê eles, cadê eles, cadê eles? Cadê eles, cadê eles? Tô vendo, mano, perdi de visão. Só tem alojamento aqui, ó. Primeiro alojamento aqui, ó. Passaram já, passaram. Fala, passa correndo um. E aí, se rende de boa aí, cara. Entrou dentro do alojamento? Tá, mano, é dedão na porra, tio. Tá no alojamento. Entrou? Uhum. Entrou? Eles estão cercados, entrou, entrou. Eles estão cercados, não tem como sair, só mirar. Não quebrou a perna, não quebrou a perna. O vidro é blindado, hein? O vidro é blindado. Se rende de boa aí que a gente. Se rende de boa aí que a gente ajuda vocês. A gente só quer os loot. Pessoal, para aí. Se rende aí. Fica quietinho aí. Põe a cara aí, levanta galera. Levanta a mão pra cima. Não tem mais como fugir, velho. Não adianta atirar não, não adianta atirar não. Tem quatro aqui fora, tem quatro aqui fora. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Ó, aqui ó, fica de boa aí. Manda seu amiguinho, sai daí. Manda fica seu parado. Amigo sair vai primeiro. Saindo, vai saindo, vai manda saindo. Manda seu amigo sair primeiro com a mão levantada. Manda seu amigo, tá manda seu amigo que tá aí no primeiro quartinho tirar a arma. Ele tá sem munição, ele tá ficando sem munição. Levanta, larga a arma aí, larga a arma. Então sai. Baixa a arma, baixa a arma. Baixa a arma. Dropa a arma aí. Levanta a mão aí, levanta aí de arma. Dropa a arma aí, filhote. Levanta. Aperta F2 e sai. Aperta F2 e sai. Deita, deita. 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 Passa o gema, quem tem o gema? Passa o gema. Não tem algema não, mano. Algema de preto, algema de preto primeiro. Vou tacar a perna quebrada. Algema de preto aí. Fica de boa, para de andar aí, para de andar aí. Não mexe não. Dá o cover aí, Jack Ball, dá o cover aí. Ficou olhando em volta. Algemei, algemei, algemei. Eu vou dar o loot desse cara que tinha de comida, mano. Pessoal, só queremos os loot. Você que eu tô. Nada, você com a toquinha roxa. Você com a toquinha roxa. Oh, quem quebrou a perna aí, tira os loot aí de boa. Quem quebrou agora. As pernas aí, tira os loot de boa aí. A gente não tem mais algema, tira os loot aí. Isso, tira os loot, só os loot. A gente que já tá morto. Dá a mochila aí também. Dá a mochila aí também. Ê, pelado. Ê, pelado. Nossa. Calma aí que a gente vai te ajudar. Ó, o machado, dá pro machado aí também, filhote. Machado também mata.
Eu vou aplicar a mochila em você, cara. Mas por base é daqui. Fica parado, fica parado. E aí, o que a gente faz com esse de preto aqui? Tira os loot dele, tira os loot dele. Tira os loot do de preto, tira tudo. Não dá pra sair não, dá pra. Quero ver correr bonito, correr, hein? Correr bonito. Sai de perto dos loot agora. Para. Calma aí, não corre não, filho da puta. Vazou. Teu pé é desgraçado, velho. Pela... Tá vazando. Deixa ela acertar, tenta acertar. Não mata não, deixa ele. Tem comida. Tem comida, mano. Vai, tem que ir. O de preto, tira o seu loot aí, de preto. Fica parado. Tira o seu loot. Tira o seu loot de preto. Tira seus loot e vaza com seu amigo. Tira o loot, mano. Você viu que seu amigo vazou, só fica pelado. É um viadinho. Não, mano, tira o capacete. Tira o capacete também, que eu tô precisando. Tira tudo, mano. Deixa ele de bota, fica mais bonito. Só com a bota. Agora, mano, faz um tiro. Eu não percebi. Vai. Vamos violentar a menininha. Pode vazar. Tira o machado aí, filho da puta. Deixa o machado. Que filho da puta, velho. Vamos pegar. Deixa vazar, não. Que filho da puta. Já vazou. Tira o machado aí, filho da puta. Já era. Cadê o louco? Deixa eu vazar, fica quietinho. Tira o machado, filho da puta. Vou tirar em você. Tira, velho. Vamos pegar os loot. Pega os loot. Chega. Pega que eu vou proteger. Deu nóis, DLC na área.